cachorro! Muito bem! Estamos aí online mais uma vez. É o site Sai Cachorro. Não é site, Guilherme Melo. Não é site, Adroaldo não, Leal. Hoje o nosso convidado especial está aí, já aparecendo. O torcedor do Cruzeiro vai ficar aí muito feliz, porque aí o nosso grande Roberto Gaúcho. Vamos apresentá-lo já já. Adroaldo, boa noite. É a nossa live, o pessoal já deixa aí o seu like, já se inscreva no canal, ok? O sininho aí para você ser avisado. Nós vamos falar de muita coisa boa hoje, relembrar grandes momentos aí do Cabuloso com o nosso craque aí, Roberto Gaúcho. E aí, Adro? É isso aí, Guilherme. Boa noite para você. Agradecer aí o Roberto Gaúcho por estar participando. E lembrar para o Guilherme, gente, que não é site, é canal. O nosso canal é Sai Cachorro. Então, entre, se inscreva, compartilhe, ative as notificações. Bora lá falar de tudo, falar de muita coisa. Hoje nós vamos falar de Cruzeiro, vamos falar de uma época boa de Cruzeiro. Inclusive, ó, se dá uma olhada aqui no meu quadro, ó, presta atenção nesse time aqui, ó. Campeão Mineiro de 94. Olha aqui. Olha aqui quem tem um autógrafo aqui. Quem tá do lado, quem, o Ronaldo Fenômeno tá do lado de quem aqui? É, meu camarada. Bem-vindo, Roberto. E aí, como é que estão as coisas? Tudo tranquilo? Tranquilo, boa noite a todos, né? É um prazer enorme estar falando com vocês dois aí, são top vocês, todo mundo fala bem, vocês são fenômenos aí na imprensa mineira, né? E eu estou à disposição aqui, estou morando em Unaí, muitos cruzeirenses, tratamento aqui comigo é fantástico, maravilhoso, e terça-feira a gente acabou ficando das finais do Campeonato Candangão de Brasília por um gol de saldo, muito triste, jogadores, fizemos a melhor campanha, mesmo número de pontos que o Gama, ganhamos do Gama em Brasília e acabamos perdendo 1-0 aos 49 do segundo tempo. Foi. Aqui e ficamos de fora das finais, é uma vaga para a Série D do Brasileiro e Copa do Brasil. Bacana. Inclusive, ô Roberto, a gente já começa, porque você hoje é treinador, né? Já deu aí a sequência, né? Assim que parou com o futebol, entrou nessa nova empreitada aí de ser treinador de futebol. E tá aí, né, fazendo o seu trabalho. E você acabou de falar aí que, no finalzinho aí, né, coisas do futebol, né, isso é... O futebol, ele é triste, tem certos momentos que é complicado, né? Triste, viu? Vou falar para vocês, de coração, eu chorei no vestiário, 30 jogadores dentro do vestiário chorando. É, treinador não é fácil, viu? Ergueu a placa dos 7 minutos de desconto, o jogador deles foi no fundo desesperado, estavam fora já, né? E quando o juiz não apita, eu falo com meus atletas, né? Tomamos o gol aos 49 ou 50, né? Foi para machucou demais, viu? E o time nunca tinha ganho do Gama na história, né? Do Unaí Esporte Clube, o capitão Elias, que é o presidente aqui, e o povo respira futebol, viu? Aqui o povo é fanático, né? Mas fica para a próxima, né? Como você falou, futebol é cruel. É um lado fica feliz e outro lado triste, né? Isso é paixão, por isso que é uma paixão. É, pois isso... isso é verdade. Pode falar, Milton. Não, eu estava lembrando também aquele jogo da Copa do Brasil contra o Palmeiras, com o Oséias, desgramado do Oséias. Ele fez um gol meio espírita ali, né? Que a gente até brinca muito isso. O Paulo César Borges. Isso, ele deu aquela... Ele defendeu, jogou, né, para o lado e ele pegou ali sem ângulo, cara. Aquela bola entrou lá aos 40 e, sei lá, também, quase 49 também, né? E aí o Cruzeiro perde aquela oportunidade lá. Mas é isso aí, né? Faz parte é a também, graça, né, do futebol, né? Roberto, falando em futebol, como é que o Roberto Gaúcho começou no futebol? Você que é do Rio Grande do Sul, enfim, fez uma dupla de ataque no Cruzeiro que é saudosa demais. Você e o Renato Gaúcho, que é a dupla que dava o que falar. Eu gostava das dancinhas nas comemorações. Como é que foi aí o começo de carreira do Roberto Gaúcho? É, eu comecei no interiorzão do Rio Grande do Sul, né? Santa Rosa, Guarani das Missões. É, com 13 para 14 anos eu saí de casa. Já meu pai era barbeiro, a minha mãe... Trabalhava na rua, assim, né? E família humilde, a gente é entre 5, né? 3 homens e 2 mulheres. E era meu sonho, né? No colégio já era destaque, no futsal já dava aquela penteada na bola, né? Já era diferente, não gostava de estudar. E os professores começaram a falar, pô, tem que levar, era 540 quilômetros de Porto Alegre, a minha cidade, né? É na divisa do Uruguai e da Argentina ali.
tem que levar esse menino para os meus irmãos, né, mais velho, para o Chico, tem que levar, e aí o Taffarel também era de lá, e o Argel Fux, treinador, a gente morava no mesmo bairro, né, aí os dois acabaram indo para o Grêmio e para o Inter, e eu acabei indo para o Joinville, Santa Catarina, né, que era o Hélio dos Anjos, que é mineiro de Janaúba, né, fui para o Juvenil do Joinville Esporte Clube. Joinville disputava a Copa União, a primeira divisão, era um time muito forte, era o maior time de Santa Catarina na época, né, e dali do Joinville é onde começou tudo, né, foram 3 anos na base, subi com 18 anos, aí o Edu Coimbra, irmão do Zico, era o treinador do profissional, me viu treinando no Juvenil, subiu, e no primeiro jogo Deus acho que me abençoou demais, né, na minha carreira. No primeiro jogo contra a Chapecoense lotado, eu fiz o gol do título do segundo turno. Peguei um sem pulo de fora da área na gaveta, 1-0, e ali começou tudo. Aí foi 3 meses no Joinville, o Paulo Odone, presidente do Grêmio, já fez uma proposta aí, eu acho que foi a maior transação do futebol catarinense. Aí eu fui vendido para o Grêmio já com 19 para 20 anos. Então você estreou no profissional com 18 anos. O que que você acha aí do que nós, da imprensa, né? Não, doutor Guilherme Mello, a gente fala, olha, tem que ter cuidado com o menino, tá subindo agora, né? O time tem que estar mais encaixado. E como é que foi isso para você, essa transição aí do, né, subir pro profissional? Porque, igual você falou, já subiu com 18, já meteu o gol do título e por aí vai. É, eu não senti muito não, porque no Joinville já tinha um timão, Alfinete, Corinthians, Paulo Egide, Nardella, Geraldo Pereira, Botafogo, Moreno, América, era um timaço, né? Eu era reserva do Paulo Egide, que veio do Corinthians, um baixinho, craque de bola no ponto esquerdo. E no treino já ia para cima, já partia, os caras ficaram bravos comigo, eu lembro, pô, esse garoto é abusado. E eu lavava o carro do Wagner, aí, que mora em Belo Horizonte, o centroavante do América, aí, que jogava muito, jogava no Joinville na época. Eu lavei muito o carro dele, ele me falava, vai lá lavar o carro do Benil. E na minha época tinha que lavar, né? Hoje eu vou falar para um garoto aqui do meu time, o Nair, os caras não respeitam, entendeu? No Cruzeiro, a gente sabe das histórias aí, que o Renato me fala no Grêmio, que os meninos não respeitam mais, não querem treinar fundamento, cruzamento. Então, para mim, eu não senti muito, né? Mas o time do Joinville já estava encaixado, era um time muito bom, né? O Edu, treinador. E eu fui entrando no segundo tempo, né? Faltando 15, 20, 30... Aí depois, na 7ª, 8ª rodada, ele foi obrigado a tirar o Paulo Egídio e eu me firmei de titular e aí joguei tranquilamente, mas não foi como no Cruzeiro, esses garotos estão entrando nessa pressão que tem que resolver, que tem que ser o cara, aí fica muito difícil, né, a situação deles também, né? É, são verdade. Cobrados demais, né, Roberto? É. E essa Roberto, e para você, cara, você vê o Cruzeiro numa situação como essa, né? Poxa, você aí que, uma carreira belíssima aí, tipo, Libertadores, conquistou Libertadores pelo Cruzeiro, Copa do Brasil. Supercopa. Nossa, e de repente você vê o Cruzeiro numa situação dessa, né? Tá tentando lá se reerguer, resolvendo alguns problemas, só pepina, cada dia chega alguma coisa aí nova, né? De até mesmo de processo, né? É, isso aí é muito triste, né? A gente sai na rua aqui onde eu vou... O time também é limitado, né? A gente não gosta de falar, eu torço pelo Cruzeiro, eu amo essa camisa azul, onde eu ganhei vários títulos e o carinho, graças a Deus, é no Brasil todo comigo, né? Pelos títulos, e jogava com amor, com raça. Então, não existe mais, não sei se não existe ou não fabrico mais jogador de qualidade. O Elis Pente ir para a Europa antes de jogar no Cruzeiro, esses meninos mais jovens, né? E o Cruzeiro, infelizmente, isso aí que você falou, né, Guilherme, atrapalha muito, porque vem dívida toda hora, problema, e bloqueio, injustiça, isso aí até os jogadores acabam sentindo, né? E vai ser difícil o Cruzeiro subir, viu? Com esse time que está atualmente, eu já falo antes de acontecer, ano passado eu falei, né, que não subiria com o time, se não contratar... E acharam ruim com você, né? Você lembra, né? Muita gente questionou, Roberto Gaúcho está ficando doido, que isso, isso aqui... Mas quem já jogou entende um pouco, né, Roberto? Conhece muito da área, né? Porque futebol não adianta você querer também inventar a moda, não. Tem que deixar quem entende do assunto mexer, você não acha? Verdade, não dá, não pode. É. E a gente não pode mentir pro torcedor que é apaixonado, que você chegar e falar que o Cruzeiro tá com timaço, vai subir, não... Se não contratar uns 4 jogadores, um meia bom, um atacante de beirada diferenciado, porque os meninos são jovens aí, né? O Cruzeiro vai penar, porque vem time forte na Série B do Brasileiro, é uma competição diferente da Série A, é muito difícil, né?
Então eu fico na torcida. Eu senti melhoras aí com esse treinador aí agora nos jogos, nesses 3 jogos aí que eu senti uma melhora, mas tá longe ainda de chegar o Cruzeiro que vocês eram acostumados, a Ah, gente, a torcida, nossa. né, encurralando, porque as pessoas perdem o respeito, né? Estão perdendo, estão marcando em cima o Cruzeiro, tá acabando, não estão mais respeitando a camisa, né, pesada. Então isso aí tá atrapalhando muito o Cruzeiro, né? E o Criciúma, para falar para vocês aí, que é uma potência lá no sul, né, que é uma estrutura, caiu ontem para a segunda divisão do Catarinense, pô, a maior Meu folha, o melhor CT do sul, só perde pro do Atlético Paranaense, e caramba. caiu porque as pessoas que estão lá gerando futebol não entendem nada, quebraram o clube, né? É É, verdade. a gente tem encontrado muito isso, né, Roberto, no futebol brasileiro, né, o pessoal, essas más gestões aí que estão, acabou, o Vasco está numa situação dificílima, o Corinthians é outro time, eu estava até acompanhando com os amigos lá de São Paulo, que a situação do Corinthians não é nada agradável, não é nada boa também, então são camisas pesadas, camisas, né, campeãs aí, que caem na mão de irresponsáveis, e o que deixa o torcedor mais chateado e mais triste é o seguinte: é que a gente mora num país onde, infelizmente, você não tem aquela esperança da justiça condenar os caras, dos caras terem que devolver, dos caras serem presos pelo que fizeram, porque é o seguinte, a instituição centenária é muita coisa, a camisa do Cruzeiro é muito pesada e é muita história, né, Roberto? Verdade, é. As pessoas que fizeram tudo isso com o Cruzeiro estão tudo soltas, né? Estão tudo viajando aí em Miami. Então, a gente sabe, eu encontrava o Eurico Miranda direto em Miami, no restaurante onde o Arley, goleiro, o irmão dele, eu levei para lá, mora lá. Tinha um restaurante lá, eu ia lá, encontrava o Eurico Miranda, vários presidentes de clube, pô, tudo com dinheiro do clube, né? Morava lá em Boca Raton, porque eu joguei no Miami Fuse o último ano, né? Eu vi a casa do Eurico, o filho dele, Euriquinho, era garoto. Então, é difícil, né? Eles não. O Cruzeiro aí, tu vê, arrebentaram, né? É, salários altíssimos, fora da realidade, né? Contratações absurdas, que jogador nem jogou no Cruzeiro e recebendo milhões, né? Então, isso aí afetou muito o Cruzeiro e vai, infelizmente, vai demorar anos aí para o Cruzeiro se recuperar, né? É Pois é, verdade. ô Guilherme, antes aí de continuar a live com o Roberto, pedir para você que está acompanhando aí, deixar seu like, curta, compartilha, ative as notificações e tem uma informação agora, ó, o River Plate acabou de abrir o placar para cima do Fluminense. O que que isso tem de importância? Tem importância porque o River Plate é conhecido aí hoje como o time a ser batido, mas o senhor já deu muito couro no River Plate, não deu não, Roberto? É verdade, pô. Que timaço tinha o River também na nossa época, mas nós Você tá ganhávamos lá, louco? É. lotado o Monumental de Nunes, lá nós atropelava lá com o Renato, nós tínhamos um timaço, né? Boiadeiro, meu Deus, Luizinho, craque de bola, Nonato, era o time todo, né? E o banco. E em Belo Horizonte também. É verdade, é verdade. Tanto é que você chega na Argentina, até hoje, a galera lá zoa, né? Faz uma zoeira lá com. Caiu aí o Roberto, já já ele volta de novo. Mas a zoeira, né, Eduardo, até É, hoje a gente que rola foi aí, lá, né, né? Gui? Pois é, inclusive, teve uma época que eu estava até conversando com o Mano, e estava lá conversando fiado e tal, aí chegou um dos garçons lá para falar a respeito do River. A última eliminação do River para cima, que eliminou o Cruzeiro, sem ser essa última agora que foi nos pênaltis, aquela outra lá que o Cruzeiro tinha ganhado lá e perdeu. O treinador do River na época fez a campanha pros caras. Se a gente ganhou do Cruzeiro lá em Belo Horizonte, filho, a gente pode ganhar de qualquer um, a gente pode ser campeão. E o Cruzeiro criou essa história de respeito, né? Roberto, agora uma dúvida minha. Eu, a primeira vez que eu fui no Mineirão, Cruzeiro e River, Supercopa. Libertadores é o glamour, é o charme e tudo, mas a Supercopa era muito boa, né, Roberto? Só entrava os campeões da Copa Libertadores da América, Era o era bicho, só a turma rapaz. que tinha ganhado a competição e dava a vaga direta para a Recopa, né? Tá Parece que a forte, gente ainda está com um probleminha lá. né? O Roberto. O problema é a internet, né? Tá em Unaí ali, talvez ele tá com um problema lá Ele está no hotel, mas ele volta aí, ele volta aí. com Enquanto isso, certeza. Guilherme, conta uma piada para a gente. Ai, meu Deus, Só esse é para fazer uma ótimo. coisa diferente, conta uma piada aí para mim. Ah, é? Por que que É. o passarinho pousa no fio? Uai, por que não tinha árvore perto? Não. Por quê? Para repor suas energias.
Nossa, que arrependimento. Para que a gente pediu para matar piada? Se arrependimento matasse. Ah, falar nisso, falando em arrependimento matasse e tudo, mandar um abraço e pedir desculpas. Ontem eu tinha combinado com. Eu participaria de uma live, só que acabou que minha mãe teve um pequeno problema e não deu para participar dessa live. Graças a Deus está tudo bem, tudo resolvido. Na semana que vem, viu, Graciano? Tamo junto, a gente vai fazer essa live aí, lá com a galera lá no seu canal lá. Guilherme, Cruzeiro hoje já treinou. Cruzeiro, vamos falar do Cruzeiro, então, já que nós estamos uniformizados aqui, enquanto espera o Roberto Gaúcho. Isso. Cruzeiro treinou hoje pela manhã. Lembrando, tem um jogo difícil, complicado, domingo, sem o Rafael Sobis. Aproveitando, gente, amanhã no 91 Futebol Clube, o tio Sobis vai estar falando com a gente lá, tá ao vivaço. E o Rafael Sobis não vai para esse jogo, mas em contrapartida, Jadson, orelhinha de taioba, né? E o William Pote, que é o cru-cru, puxa frango azul, estão de volta à disposição do técnico Felipe Concepcion. Você acha que o Rômulo deve entrar jogar nessa partida, Guilherme, ou não? Claro que deve. Claro que deve. Eu falei isso e vou repetir. Ele acertou no jogo e errou. Ele acertou e errou. Acertou porque tem que colocar o Rômulo como titular, mas justamente num gramado ruim ele colocou o Rômulo como titular, né? E aí o jogo não fluiu. Mas o Rômulo, a sua experiência, jogador que passou na Europa, né? Não é qualquer um, né? Então você vê nitidamente que ele tem aquela qualidade. Ah, tem 33 anos, mas dá para contribuir muito aí pelo Cruzeiro, pela sua experiência, pela tranquilidade com que ele toca na bola, tem visão de jogo, né? Então ele vai tranquilo. Ó, o Roberto está de volta aí. Graças a Deus, ele voltou. Pergunta, é até bom que a gente fale sobre isso. Mas eu quero que antes ele fale a respeito da Supercopa, Guilherme. Quero que o Roberto Gaúcho fale para a gente a respeito da Supercopa, que era uma competição que... Eram duas coisas, Roberto. Você sabe, eu já tive o prazer de falar que eu sou muito seu fã. Inclusive, que nas peladinhas da minha rua eu gostava de jogar com a 11 do Roberto Gaúcho, porque eu sou canhoto, ponta esquerda, e o meu treinador, Paulinho de Cepel, deve estar assistindo a gente, um abraço pra ele, então, assim, você tem que jogar igual o Roberto Gaúcho, você tem que andar ali em cima da linha e fazer o arco pra área. E adorava os jogos da Supercopa. A Supercopa era muito boa, né, Roberto? Pra você, jogador especial, principalmente naquela época que não tinha VAR, não tinha nada, vocês deviam remar mal quando ia jogar na Argentina, hein? Era uma competição maravilhosa, essa aí tá no coração, viu? O Mineirão era sempre com 80 mil, 90, né? E os times da Argentina era só timaço, né? Boca, Vélez, River, Independente, nós jogamos lá uma vez, lá que a gente perdeu, o Dida fechou o gol, era uma máquina, tinha o Zuriaga, o Negão, o centroavante, jogava demais, então era maravilhoso jogar essa competição, né? Chilaver, o seu Portenho tinha aquele centroavante da seleção que estava voando lá, um nome esquisito também, né? Cabanhas, não, não era Cabanhas. Cabanhas, era... Buruchaga. Cabanhas também, era... Tinha pouco craque nessa época jogando essa seleção. Só craque no banco, os treinadores também, só treinador de... Então, o Cruzeiro para nós ganhar e nós apanhava fora de casa, viu? Tentavam virar o ônibus, era no hotel, uma vez a gente saiu dentro do hotel porque estavam colocando alguma coisa na comida para dar... para alguém passar mal, né? O Jair Pereira pegou o elenco todo, fomos jantar, fomos almoçar do outro lado do restaurante, do hotel da rua em Buenos Aires, pô. Era muita coisa estranha nessa época aí, que não tinha nada, não tinha VAR, não tinha nada, não tinha muitas câmeras também de televisão, né? Mas era uma competição maravilhosa, todo jogador fala até hoje, né? Então foi um título também contra o Racing lotado, o Racing tinha aquele cabeludão, sim. Cláudio Garcia, o goleirão também, Burgos, cabeludo, era só timaço, pô. Era, tinha muito jogador de seleção, né, Roberto? Em vários times desses disputavam a Supercopa, né? Eu acho que não ia muito jogador para a Europa, não sei, né, se não tinha muita visibilidade, né? Era difícil de sair também da Argentina para a Europa. Hoje vai qualquer jogador, joga 3 meses bem, tá indo embora para fora, né? Então era uma competição maravilhosa, acho que está no coração do torcedor do Cruzeiro também. Roberto, e aproveitando, porque a gente sabe muito bem como é que são os argentinos, né? E naquela época, vamos dizer assim, pior ainda, porque não tinha muita questão de televisão, era muito raro, assim, talvez, né? Mas tem aquela coisa da... eu falo muito isso, que o cara ia jogar na Argentina, né? Principalmente o jogador que era novo, se ele não tivesse, assim, a cabeça no lugar, ele já começava a... Ele saía... Baqueava, né? Exatamente, sentia, né? Baqueava. Porque começava o jogo,
jogador fazia qualquer coisa, o cara já chegava rasgando, né? O cara, o argentino, o cara chegava rasgando e ainda falava assim, da próxima tirostei do jogo, não sei, nem sei falar espanhol, mas era assim, né? O cara chega e já fala no seu ouvido ali e o cara, se não tiver estrutura, um abraço, né? Verdade, falou tudo. Eu levei muito o Renato, o cara tirou a fita do porcão da cabeça dele contra o River. O juiz na nossa frente não passa nada, e o Renato teve que engolir seco. O juiz, acho que já estava, que foi para os pênaltis, um jogo lá que o juiz levou até o último para tirar nós, e nós ganhamos nos pênaltis, né? Eu também, lá contra o Estudiantes do Verão, eu levei uma entrada do Gravioto, deu 7 pontos na minha canela. Eu saí com, acho que 15 minutos, doutor Ronaldo, saímos de. O Mário Tilly, que saiu do banco e foi junto nos levar para o hospital, né? Saía sangue demais, né? Ele me deu uma entrada para quebrar a minha perna, né? Então, era como você falou. O jogador tinha que ser macho, não levar para a ofensa, senão era expulso, né? Eu tive um jogo no Mineirão aí que falou que eu apanhei tanto lá do Nacional do Uruguai, que com 12 minutos de jogo eu fiz uma besteira muito grande. O Renan Andrade queria me matar no vestiário. Ainda bem que a gente empatou 1-1. Eu dei um soco no lateral direito do Nacional, porque o cara cuspiu o jogo todo, me bateu. Me... Aí aqui eu já fiquei, entrei já naquele pensamento, não deveria ter feito isso, né? Mas era jovem. Aí eu olhei o Bandeira do outro lado, estava na minha frente, né? E o juiz, mas o Bandeira do meu lado eu não olhei. Aí quando eu dei o soco no lateral, o juiz veio à minha direção, o Toninho Cerezo falou, o que que tu fez? Eu falei, não fiz nada, pô. Aí o juizão veio e me deu vermelho direto, pô. O Enio Andrade queria me matar, pô. Não, o Enio não era fácil, não, né? Ô, Roberto, agora vamos para um assunto polêmico aqui, ó. Daqui a pouquinho a gente vai começar a chamar as participações aí. Eu conversei com o Raul Plasma e ele falou o seguinte, assim, ó, eu apanho muito quando eu falo isso. Segundo ele, antigamente a Libertadores ele considerava ela mais difícil, porque, por exemplo, na época dele só ia o campeão e o vice de cada país, ponto. Na época do Cruzeiro entrava ali, no máximo, o campeão da Copa do Brasil, campeão brasileiro, enfim, era muito restrito, porque hoje em dia, se o seu time ele não foi campeão brasileiro ou você não está na Libertadores, você está rebaixado, só tem essas três possibilidades. Você concorda com ele que, por exemplo, na sua época, uma Libertadores era mais complicada do que é hoje? Não, gerações diferentes, né? Eu concordo, sim, mas era difícil, como você falou, na minha geração tinha que ser campeão da Copa do Brasil brasileiro, né? Agora abriu mais vagas, né? Mas só que a competição também é muito difícil, né? A pegada também continua a mesma, jogar lá em Quito, lá na altitude, jogar contra o Boca na Bamboneira. A qualidade dos jogadores um pouco caiu, né? Isso aí a gente não pode falar aí. Caiu muito a qualidade, mas é uma competição muito difícil, né, de se vencer, né? Então, na minha opinião, não... só esse que entra mais hoje, entra 7, 8 times brasileiros, 6, né? Na nossa época entrava 2 só, né? E só sim, tinha era muita só diferença, os... né? Era o campeão brasileiro, o campeão da Copa do Brasil, e só. E também do, só de fora eram os campeões, então, campeão e vice. Só tinha time forte. Filtrava bem, né? Renato, você... Você como treinador hoje, né, você exercendo essa função de treinador, aí você falou a questão do futebol, realmente naquela época, hoje caiu muita qualidade, o que deve essa queda de qualidade, na sua visão, você hoje como treinador, o que aconteceu, o que está acontecendo? Hoje está se buscando muito físico, sabe, um jogo muito com muito preparo físico e está deixando um pouco de lado a questão da habilidade do jogador. Se exige muito isso dos jogadores, desde a base, que é, ó, vamos marcar mais, procure aqui, não sei o quê. E o drible está sendo deixado de lado. O que está acontecendo? É verdade, viu? Eu sou treinador de três times mediano, pequeno, né? E até no pequeno, o jogador está prevalecendo a força física. Eu joguei a final aqui em casa... Nós poderíamos empatar ou vencer, estava na final, né? E joguei para cima, joguei com 2 de beirada, um centroavante, que eu gosto de jogar com centroavante, que eu trouxe do Ceará. Tinha o Romário e o Diego Clementino do Cruzeiro, eu trouxe para cá também. 37 anos, né? É um líder, um garoto do bem, tem muita qualidade. Mas os treinadores estão vindo tudo fechado. A maioria é brucutu no meio de campo, não tem aquele cara que quebra a marcação. Eu tinha um camisa 10, aí vocês devem conhecer, que é o Yuri, que jogou no Atlético Mineiro, foi o destaque do campeonato aqui. Sim. Esse fazia diferença para mim. Mas só que os caras... Ele é o armador mesmo, né, Roberto?
Armador de muita qualidade. Não sei como não está no time grande. Isso que eu perguntei para ele aqui, né? Fez 5 gols aqui. Desequilibrava para mim. Só que no terceiro, quarto jogo, os treinadores começaram a ver e faziam circuito. Daí os brucutu dando porrada nele, né? Tornozelo, joelho rasgando. E a juizada não expulsa, é amarelo. Então nós tínhamos esse jogador de qualidade. Mas eu joguei com todos os times aqui em Brasília. É bola parada que decide um jogo, infelizmente, um escanteio. Tu tem que ter no teu time um jogador que bate muito bem na bola para as faltas laterais e escanteios, né? O brasiliense ali tá cheio de jogador veterano, a gente jogou com eles, Zé Love, Carlos Eduardo, Jorge Henrique, Dindira, é só jogador de... que é os que decidem ainda, tu vê, os veteranos, os guri novo não querem depois do treino, eu mandava ficar... para aprender a cruzar, né, com cruzamento desse, os caras acham ruim. Então, o jogador brasileiro também, ele já acha que é Pelé, que é craque, e ele não é craque, né? Então, isso também eu acho que... E na base já vem isso aí, né? Os treinadores, eles têm medo de perder o emprego, então eles não jogam com 2,6, não jogam com atacante que quebra a marcação, que não volte para marcar, quer que o lateral ataque e volta lá no pau da bandeirinha. E quando tu pega na bola, tu não tem força para desequilibrar, driblar, né? Que era na minha como eu jogava, né? O Nonato falava para mim, vem até o meio. E o Levir Cup ficava bravo, Paulo Otuar. Não, ele tem que... Não, aqui eu vou resolver. Ele tem que estar inteiro... do meio de campo para frente, quando ele tiver a perna, para desequilibrar para a gente, para meter um cruzamento, driblar, para causar problema para defesa adversária, né? Então, perdeu muito isso aí, né? O jogador individual, hoje não existe mais um cara que desequilibra, né? Pode ver no Atlético Mineiro, né? Trouxeram o Hulk aí, mas é pura força, tá? É um robozão, né? Cara, todo durão, todo, não tem como... O que desequilibra lá é o Nacho, que é um magrinho habilidoso. Que é levinho, que tem habilidade, que quebra a marcação, entra dentro da área, é o cara mais lúcido do Atlético. Inclusive, a gente estava até comentando, Gui, essa questão do Nacho, até o jeito do argentino jogar é diferente. Você vê, ele domina, ele faz um drible, ele toca e já dá opção para receber na frente. Os caras que seguram e não voltam a bola nele. Você está falando desse negócio de chute, de finalização, Roberto. Eu comecei a acompanhar o Cruzeiro mesmo ali em 2012 e 2013, o profissional, né? Acompanhava a base e tudo. E eu não vou citar o nome do jogador, porque não vem ao caso também. Eu estava acompanhando em 2013, final de 2012, 2013, ali 2014. Um treinamento onde, cara, assim, eles rolavam a bola para um lateral do Cruzeiro, cruzar ela na linha de fundo, chegar na linha de fundo e cruzar. Tanto que eu te cito direto nas nossas transmissões, que é o seguinte: você chegava na linha de fundo, você não olhava para a bola, você não olhava para o pé para cruzar, você chegava olhando para a área para ver para quem que você ia fazer o passe. Cara, de cada 5 que o cara cruzava, que tinha que cruzar na marca do pênalti, uma ia. Mas assim, ele não olhava para lá, não, ele ia olhando para o pé. Tá faltando isso também, porque é o seguinte: tá todo mundo, o futebol brasileiro isso, o futebol lá. Porque a sensação que dá é que o futebol de fora, né, o futebol europeu, tanto que os sul-americanos estão tomando pau direto em Copa do Mundo, em qualquer competição, que lá os caras estão valorizando muito essa questão técnica. Lógico, eles têm uma obediência tática absurda, mas eles estão aprendendo a valorizar essa questão técnica que a gente meio que deixou de lado. Você concorda com isso? É verdade, Adroaldo, é verdade. Tu falou do Nacho, ele toca e se movimenta para receber na frente. O brasileiro não quer isso. Ele só não recebe. Ele quer que eu resolva. Ele toca e quer que tu resolva sozinho. Não aparece, não dá opção para o companheiro. Pode ver os jogos aí. É um outro que o Jorge Jesus, o Flamengo, fazia isso. Por isso que ganhou de todo mundo. Então, o jogador não quer. Lá no Grêmio também, não vou falar o nome aí, que eu fiquei com o Renato fazendo estádio. O cara ganhando 360 mil. Eu estava com o Paulo Roberto, lateral direito, que cruzava muito mais do que eu. Lateral lá no Grêmio, de 10 bolas, nós estava doido lá assistindo o treino, eu fazendo estágio, o Paulo que me levou lá pro Renato, isso aí na Libertadores, o cara metia 7 bolas atrás do centroavante nas costas, aí o Renato falou, mas eu vou fazer o quê? Eu tenho que impregnar na cabeça dele que ele é craque, que ele joga muito, para chegar num jogo e ele acertar uma casual lá, que nem no treino esse treino não acerta, porque se o treinador dá dura, cobrar, o cara vai todo cagado pro jogo, então ele falava que o cara era bom, pro cara achar que é craque no jogo. Às vezes chegava no jogo, ele acertava uma. Mas é difícil, viu? Eu acho que, difícil. Vou falar, vocês têm que parar com isso, hein? Vocês têm que parar com isso. Esse pessoal tá acreditando demais que tá...
Pois é, tem pergunta aí da galera que está assistindo, está acompanhando aí, Renatão. Vamos ver se o Renatão vai liberar aí, ó. Tem, ó. Rafael Amorim. Boa noite, Roberto Gaúcho. Obrigado pelo histórico título da Copa do Brasil de 1996. Obrigado, viu, Roberto? O Rafael está te agradecendo aí, Rafael Amorim. Abração, Rafael. Aí, ó, a Eliene Pereira. Boa noite, meu cruzeirense apaixonado. Somos maior de Minas, boa noite, de Montes Claros, Minas Gerais, um abraço para a turma lá de Montes Claros, está acompanhando a gente aí também. Bacana, deixa eu ver, tem mais aí, Renatão? Vamos ver aí, vamos ver se tem mais alguém aí. Tem ali a Patrícia Cardoso. Pô, de novo esse negócio, velho. Com certeza, aí a Patrícia, um eterno ídolo, não tem como, né? O Leandro Rosa, LP. Falou deixar que... tocar e cair, Betinho. Essa Série B vai ser mais difícil que o ano passado. Porque... Concorda com ele, Roberto? Com o Leandro Rosa? Que a Série B desse ano vai ser mais difícil que do ano passado? Sinais em Santa Catarina, é um sapão o estádio lá, viu? E o cara da Avan tá botando dinheiro. Já tá 3 anos jogando junto o time lá. O campo lá é pequenininho. Pra ganhar lá, o Juventude subiu, né? Aí Vasco, Botafogo, esses outros times do Nordeste, do interior de São Paulo, Brasil de Pelotas. Eu acho que vem muito forte a Série B, viu? Vai surpreender muita gente, viu? Ano passado o Cruzeiro não ganhou de ninguém do Nordeste. É, Curitiba, Goiás. Pois é. Exatamente. Vai ser pedreira. Vai ser pedreira. Marcos Rezende, Guilherme, olha aí. Fala, Roberto Gaúcho. Abraço, Marcão de Vinópolis. Abração, Marcão. Tudo de bom, garotinho. Isso aí. Queria falar, Roberto, aproveitando aqui. Paulão, Paulinho, Reis. Nosso futuro treinador, RG11. Você pensa um dia comandar o Cruzeiro, Roberto? É. Pô, meu sonho. Por que eu não vou pensar o menino? Tá aí o Felipe Conceição, pô, com todo respeito, né? Poxa, não tem, começou também, então eu tenho que sonhar, quem não sonha tem que parar de viver, não pode viver, né? Por que eu não posso chegar um dia, tantos treinadores, aí o Thiago Nunes, aí eu conheço, treinou União Frederiquense, do lado da minha cidade, que nem eu tô hoje no Naí, aí. Isso aí há 5 anos atrás, o cara tava lá ganhando, como eu ganho aqui, 10 mil por mês, 8 mil, que é o salário do, eu falo porque não tenho vergonha, é o salário de um treinador desses times do interior, é 8, 10, 12 mil em um hotel, e entendeu? Então ele tava, hoje está ganhando 500 mil reais no Grêmio. Então a gente tem que sonhar, né? Ninguém é melhor do que ninguém. Vai depender de mim, né? Começar a chegar nas finais, ganhar títulos aí, como eu ganhei como treinador, e ter uma comissão bacana, séria, olhar no olho do jogador, ser correto, ser justo no vestiário, gerenciar bem. É mais importante hoje tu comandar um vestiário que inventar cheio de tecnologia, de treinamento difícil, simplificar um mínimo, e o time tem que jogar compacto, as 3 linhas, o meio, a defesa e o ataque, né? Não ter espaço, não dar buraco, pode ver. E jogar para cima, né? Jogar para vencer sempre, porque jogar para se defender não dá, não. Certo. Agora, Roberto, esse... O pessoal da Metalzeiros aí, Guilherme. Ah, lê o recadinho da grande Roberto Gaúcho. Um abraço para a turma aí, ó. Isso, o grande Roberto Gaúcho, craque das decisões, forte abraço aí. Realmente, você tem estrela, hein, RG11, o craque das decisões. Metalzeiros é top, viu? Essa torcida aí, eu e o Marcelo Ramos, Nonato, já fomos lá. Os caras são doidos, viu? Grande César, um abraço para ele. É verdade. E você tem estrela, né? Literalmente, né? Tava no Cruzeiro, tem estrela. Porque, igual você falou, né? Fez aquele gol no Palmeiras lá de virada, né? Que fez um empate, né? Um gol de empate, para depois o Marcelo fazer aquele gol. Mas você tentar imaginar aquele jogo que Palmeiras era aquele time absurdo, né? Com grandes jogadores, aquela coisa toda, caiu mais uma vez aí, mas já a gente, ele retorna aí. Tá com um probleminha, porque, né, a cidade lá, a internet não deve ser muito boa, não. Ah, tá. Você já morou lá? Você conhece a internet lá, você tá falando que o problema não, é internet? Não, mas normalmente no interior a gente tem problemas, depende seu muito rabicô, da cidade. Eu sou do interior, não tem nada de problema. Ah, você tá perto aí, aqui, ó, né, Adrão? Tá homem, impedido. Mas interior também, quer saber, não? Mas, interior, mesma Roberto, coisa. Eu estava falando o seguinte, você tem estrela, né? Um cara que você mesmo falou que nas decisões é onde aparece, né? E você realmente
é aquele jogador que na decisão também não tem isso, chega e tem estrela e faz a diferença. Aquele jogo contra o Palmeiras, né, que você tenta imaginar o seguinte, o gol de empate ali, sem ângulo, né, cara? É, não sei o que que era, assim, eu não gostava de jogar jogo assim, o Levi sabia, os treinadores, mas vem desde a base com o Hélio dos Anjos no Joinville, Taça São Paulo, eu fiz gol de finais, Joinville, vitória da Bahia, bicampeão baiano, Curitiba, o Alex era gandula lá, que ele fala com 12 anos, está treinando sub-20, o Alex Salento, que é craque, né? Ele brinca comigo, que ele tinha 12 aninhos, eu joguei em 89, lá que o irmão do Zico me levou, o Edu, né? E também nas finais lá eu cruzei pro Tostão fazer gol e em outros clubes também, né? E no Cruzeiro foi praticamente em muitas finais, né? De cruzamento. Contra o Palmeiras foi os três isso. Gols, né? Eu nem sabia. O gol do empate no Mineirão, eu sim, cruzei pro Marcelo 1-1. E lá. O gol do empate em São Paulo, o Amaral errou em bola, eu acreditei, chutei cruzado no chão forte, né? E depois o cruzamento, o Veloso soltou. Quanto o Grêmio, eu fiz um gol do meio da rua na final da Copa do Brasil. Sim. E o gol do título, o Paulo Roberto estava falando comigo esse dia, a bola estava saindo no pau da bandeirinha, eu corri, segurei a bola. O cara em cima de mim, o Carlos Miguel, eu dei o tempo do Paulo Roberto chegar, só o rolê, ele chegou cruzando, que cruzava demais, né? E o Cleiton de cabeça, 2-1 também. Então era tudo Supercopa, Mineiro... Recopa em São Paulo, que o Dinei fez o gol, foi cruzamento meu também. Deus era muito bom, viu, comigo. E eu falei com o Cleison, Roberto, eu tive a oportunidade de falar com ele, foi o Cleison, você caiu, né? No Cruzeiro você era atacante, recebia a bola do Roberto Gaúcho, era artilheiro, tu quando é campeonato, foi pro Atlético, foi jogar lá atrás, de volando, dançou na boca dos outros e tal. Deixa eu falar, você já jogou com o Cleison no ataque, você já jogou com o Renato Gaúcho no ataque, você já jogou com Marcelo Ramos no ataque e com Ronaldo Fenômeno no ataque. E aí, como é que é isso pro Roberto Gaúcho? Porque só tinha companhia de ataque. Pesado, hein, Roberto? Poxa, só craque, né? Meu, e Paulinho McLaren no Cruzeiro, né? Paulinho McLaren. É verdade, cara. Esse cara era enjoado também pra cabecear, viu? Era meter na área, cabeçada dele era... Correr pro abraço. Certeira. Eu não vejo centroavante. Ele e o Marcelo Ramos... E o Renato é largo demais, né? A bola bate nele, entra muita força física, né? O Renato era um trator, né? E bebia demais, cara. Bebia ali na Savassi, tomava até o talo na cobertura dele lá. Era barril de chope à noite, né? E chegava no jogo, fez 5 gols contra o Nacional de Medellín, até de... Então o cara, eu perguntava pra ele, mas essa força era a genética dele, né? Ele não era tão habilidoso, mas a bola procurava, o cara tinha cheiro de gol, né? E o Cleiton também surgiu como uma revelação, além forte de centroavante, né? Ajudava, forte, brigava, não tinha medo, como o Guilherme falou, ia pra Argentina, já dava nos argentinos novinho, ia pro pau, né, com o Júnior Baiano, ele deu soco no Júnior Baiano do Flamengo, dentro da área, Flamengo e Cruzeiro, lá no Rio, lotado Maracanã, o Cleiton soltou a mão do Júnior Baiano e correu, né? E o Marcelo era dentro da área, a finalização dele era perfeita, né? O Marcelo era incrível, muito frio, né? E eu joguei com o Bebeto no Vasco, Roberto Dinamite, no Grêmio com Lima, Cuca, Marcos Vinícius, que surgiu no Atlético Mineiro, que era o segundo Reinaldo, né? Na época, eu peguei ele no Grêmio em 89, era um craque também esse cara aí. Não sei como ele não deu sequência na carreira dele, né? Era um fenômeno esse Marcos Vinícius também. Então foi vários centroavantes, mas no Cruzeiro foi só centroavante de alto nível. Hoje não tem, né? Se nós tivéssemos desse no Cruzeiro, nossa, hoje nós estava bem demais. Como é que está o seu físico? Como é que está o seu físico, o Roberto? Porque de repente você pode, de repente, entrar nesse time do Cruzeiro, não, né? Mas eu tenho muita cirurgia no joelho, eu não brinco nem com meus jogadores aí, não consigo, né, meu joelho, eu parei com 30 aninhos, muito novo, pô, tive muita contusão no joelho, né, felizmente. Tomou muita porrada, né, Roberto? E tomei porrada, e cirurgia errada, a medicina não era avançada, eu não recuperava direito também, eu era meio relaxado também, eu tenho culpa nisso aí também, né. Eu achava que não precisava fazer fortalecimento, então hoje eu passo tudo para os meus jogadores, né? Que tem que estar com a musculatura firme. Se tu tiver uma torção, não estoura, porque se tu tiver com a musculatura flácida, estoura tudo, aí acaba com a tua carreira. Né?
É complicado. Roberto, você tem alguma história, vamos dizer assim, curiosa de bastidores, por exemplo, numa viagem do Cruzeiro aí para a Argentina, ou seu Renato, alguma coisa assim? Porque eu, quando eu viajo com o Milton, né, para a gente viajar para fazer jogo na Argentina e tal, sempre dava uma nota, sempre tinha uma confusão. Sempre. Como é que era isso aí, essa dupla Roberto e Renato Gaúcho nos bastidores? Era difícil, viu? Nossa, o BNC sofria demais na nossa mão, cara. O Renato dava dura no BNC direto, impeachment direto. Brincar, tu vai cair, BNC. Ele tremia todo. E o Renato falava sério. Ou tu dobra o bicho, nós vamos te derrubar, pô. E tinha que arrumar três camas, né? Porque ficava eu, ele e o Paulo Roberto no quarto. O BNC ficava doido. E ligava nos hotéis, não existia celular, né? Ligava por... telefone, só esse telefone antigo, né? Pedia lanche, pedia tudo, o BNC não deixava Cleice, Arley, Catê, Sorato, esses meninos pediam, tinha que pagar do bolso deles. Né? O Renato só passava pelo BNC, descendo no hall lá para acertar tudo quando tava indo embora, paga tudo aí, BNC. O BNC falava, esse cara não tem jeito mesmo, que má, hein? Ficava doido com o Renato, viu? Então, era umas histórias que era bacana, viu? E o Renato era aqui também, viu? Milionário, sacana, pra pagar, ó. E o Paulo Roberto é também. O bicho era duro, viu? O cartão dele tinha uma... parece que tinha um... não botava a mão no bolso no free shop, viu? Tinha que pagar pra ele, pô. E o boiadeiro também, viu? O boiadeiro tremia, viajava com o santo na mão, vai cair esse avião, vou ficar, minha mulher avião, vai ficar, né, com as minhas coisas. Tinha medo demais, pô. Minha mulher vai ficar com as minhas coisas. Só falava da mulher, vai me tomar tudo. Vou ficar... Falei, calma, boiadinha. Fica tranquilo, relaxa, pô. Eu entendo ele em relação a medo de avião. Também teve uma confusão em Sabará? Teve alguma coisa assim? Tem uma história dessa, Roberto? Teve lá uma confusão e... mas não foi nada de Antônio Lopes, delegado, levou pro coração, né? Ele era muito rígido, aí o Macalé, o tadinho, a cidade pequenininha, o Macalé subiu no carro, aquele baita negão mora lá, né, uma saúde, zelão, com cabeção, na época aquele cadete conversível branco parecia, era uma Ferrari naquela época, né, e o zelão lateral direito tinha um cadete conversível branco, baixou a capota e aqui é Cruzeiro, quem manda aqui, a polícia não prende ninguém, Cruzeiro é o time é o time de Minas, é o maior de Minas, vão quebrar com tudo. Aí Zelão, Cleício, Pingo, Macalé, Denilson, eu tava no outro carro, pô. Aí deu confusão, a polícia chegou, queria prender lá, e confusão, e chegou no ouvido do Zezé Perrella. Aí o Zezé chamou no outro dia no treino, a listinha na mão, tremia. Zezé tremia mais do que aqui, que ele tinha assumido a presidência há pouco tempo, né? Aí como é que ele ia afastar 7 jogadores numa véspera de campeonato mineiro? Ui. E o delegado falou, pode afastar todo mundo, não quero mais. E dos 7, 3 era titular, né? Aí o Zezé afastou, aí apareceu o Fluminense para mim, Atlético Paranaense e o Huracán da Argentina. Aí eu falei pro Zezé, não, eu quero, me empresta, vou para fora do Brasil, vou ficar fora. Aí ele me emprestou pro Huracán lá. Você foi pro Huracán. Mas o Antônio Lopes, acho que ficou 2 meses. Cruzeiro mal. O seu Enio Andrade voltou e já me ligou e quer voltar, tá com a cabeça. Eu falei, não, quero voltar, rescindo na hora. Aí eu vim de volta pro Cruzeiro. E voltei, pô. Caramba, inacreditável. Você sente falta, Roberto, dessas questões de bastidores, de vestiário? Porque, tipo assim, quando tá jogando, tem a questão da concentração e outra coisa. Eu queria emendar uma outra pergunta. Primeiro, se você sente falta disso. E segundo, quando o cara tá na ativa, tá jogando, vocês têm noção, você tem dimensão da importância suas, por exemplo, você é meu ídolo. Eu sempre joguei com a camisa 11, porque eu queria jogar com a camisa 11 do Roberto Gaúcho. Sou canhoto, enfim... vocês têm noção disso, da importância que vocês têm para os jogos, para os torcedores ali quando vocês estão na ativa, ou ali a coisa é diferente, você só vai ter essa noção depois? Como é que é isso? Eu não tinha noção, não sei porque se eu era um cara muito, que eu vim do interior. Hoje eu vejo assim, né, as pessoas até hoje, aqui nessa cidade, todo mundo fala bem de mim, do meu jeito de ser, né? Desde o roupeiro ao presidente, meu tratamento. E no Cruzeiro também era, quando eu era ido no prédio onde eu morava, eu, Boiadeiro, Serginho, Dida, Tafarel, eu descia para jogar basquete com os meninos do prédio. Tenho amizade até hoje ali no Ouro Preto, aquele prédio vermelho e branco atrás do McDonald's ali. A gente morava ali, eu morei 4 anos ali.
Então eu não tinha essa dimensão aí que tu falou. Eu não, a gente não sabe, porque tu vive num outro mundo, só concentrando, viajando, casa, e quando tinha folga, daí dava uma volta, saía com... E era bom na minha época, porque nós ficava na toca ali sentado, não existia celular, nada. Hoje vai um para cada lado, ninguém conversa mais. Né? Então, na minha geração, era bom demais, que era só conversa, sinuca, baralho e pingue-pongue na toca. Né? Então, a gente ficava muito mais tempo junto, um do lado do outro. Né? Hoje, eles não ficam juntos. Eu vejo meus jogadores aqui, acaba o jogo, ganha ou perde, já estão dentro do vestiário com celular, já vão pro ônibus, cada um com seu celular, fone de ouvido. Então, está perdendo um pouco a essência, né, das pessoas, assim, né? É verdade. Ô, Roberto, com relação a esse jogador aí que o Cruzeiro tentou contratar, né? Está um embrólio danado, a gente não sabe, o tal de Guzmán. O Guzmán. Guzmán, esse da Colômbia aí. 23 anos, um jogador que joga nesse Envigado, né? Acho que é da Colômbia. Envigado, da Colômbia. Você conhece, você chegou a ver alguma coisa desse jogador, que tá com essa bola toda mesmo? Porque a gente vê pelo YouTube, todo mundo vira craque. Né? Mas... e pelo que a gente apurou também, Roberto, a questão é mais do empresário. Você conhece esse jogador e como é que você vê essa relação empresário com o atleta mais novo? Ah, esses empresários aí, Deus que me perdoe, viu? Até no meu time aí, o guri tava arrebentando aí, começou a pisar no freio de mão, não queria, entendeu? Eles começam já, antes de acabar o campeonato, tá vendendo o menino já. Já tinha colocado em outro clube, o garoto ganhava 4.500 aqui, ele já tinha arrumado 15 mil, o menino pira e tem medo de jogar, medo de machucar e atrapalha o jogador. E esse garoto aí, eu peguei informação, disse que é muito bom jogador, né? Só que lá no time dele, lá na Colômbia, não tem o peso que a camisa do Cruzeiro tem. E o empresário deve ter colocado ele aí, deve ter surgido uma oportunidade maior, grana maior, e o empresário quer dinheiro, né? Falou, não, tu não vai pro Cruzeiro mais, salário atrasado, o time vai jogar segundo ano, eu vou te botar. E o jogador tem medo, né? Porque o jogador não tem, assim, o poder e não tá bem financeiramente, ainda não tá resolvido. Então o empresário faz a cabeça dele, dá 50 mil pro pai dele, 100 mil... E o garoto, de repente, não tem nem culpa, né? Como aconteceu muitas vezes com o Ronaldinho Gaúcho aí, com o Assis, né? O Assis que levava o irmão dele para tudo que é lugar, né? Tu vai para cá, vai para lá. Ele nunca teve a palavra, não quero jogar aqui, né? Então isso aí atrapalha o jogador. Verdade. Né? Com certeza, porque realmente é um jogador que ele até gravou o vídeo, tinha aceitado, e de repente dá para trás. Então eu falei, ah, é um empresário mesmo. Empresário. Entendeu? Não tem... Já tem recado, hein, Renato? Ó, o Teco, Roberto, jogadores do Cruzeiro tiveram a sua vontade, raça e amor à camisa do Cruzeiro, sobe esse ano, viu? Com certeza, pô. E a segunda vai precisar, não vai precisar só de talento, não vai ter que ter muita raça. Vai pegar campo ruim, como o campo lá do Pouso Alegre, campo do Brasil de Pelotas, esses campos aí, então o Cruzeiro tem que estar preparado para tudo. Tem que jogar, não vai ter só tapete, não. Olha o João Batista, ó, grande Roberto Gaúcho, comecei a torcer para o Cruzeiro nessa época. Obrigadão, abração. Vamos lá, o Glauco Bianchi Andrade falou o seguinte, boa noite pessoal, grande Roberto Gaúcho, jogou muito, obrigado por sempre respeitar o nosso Cruzeiro. Isso aí, nossa mãe. Olha o João Batista aí, ó. Roberto Gaúcho, como foi que você decidiu vir para o Cruzeiro? Foi em 92, né? Foi comecinho de 92, chegou Luizinho, Douglas, eu, Renato Gaúcho, Boiadeiro já estava, Luiz Fernando, acho que chegou 5 jogadores, né? Eu estava no Vasco, não fui bem, aí o meu empresário também, o Léo Rabelo, me colocou no Guarani de Campinas, mas era a primeira divisão, né? Série A do Brasil, ficamos 14 jogos invicto no Guarani, eu estava arrebentando na Série A do Brasileiro. Aí eu acho que o Léo Rabelo era amigo de César Massi, né? Aí me colocou, vim por empréstimo, mas quando a gente foi campeão, bicampeão da Supercopa, ali eu fiz os gols do título, né? 2 e um passe pro Luiz Fernando. Acabou o jogo, antes de vencer meu empréstimo, o César Massi me comprou já, né? Roberto, você fez aquele curso Esse time de 94 aqui, ó, peraí, tem uma pessoa mandando a mensagem aqui, que esse aqui eu tenho que ler com meu irmão, porque senão ele me mata. Ivo Leal, meu irmão, tá, Roberto? Ó, grande Roberto Gaúcho. O que você acha hoje? Cadê? O que você acha de hoje esse futebol que é câmera? Que é câmera para todo lado, qualquer coisa tem VAR, o jogador não fala nada que vira confusão, sendo que na sua época não era assim.
Como é que você vê hoje, Roberto, essa questão da tecnologia, do VAR, que o cara... Né, qualquer coisa, você até falou aí daquela expulsão sua que você deu um soco no cara lá, não tinha VAR, mas você deu azar do bandeirinha pegar. Como é que você vê isso hoje? Não, o VAR ainda eu sou a favor, né? Mas esses outros negócios, tudo aí, jogador não dá entrevista. Na minha época, o repórter entrava no Mineirão, eu e o Renato dentro do banheiro, dava entrevista na banheira, pô, de sunga, de toalha. Era tão bom, a geral ali, eu jogava a camisa, descia ali, o povo humilde ali, tudo gritando, acabou, né? Isso aí acaba e o jogador ficou que nem um robô, né? Tem que botar a mão na boca, o treinador não fala, o assessor não deixa. É. Isso aí perde um pouco a graça do futebol, né? Na minha opinião, né? É verdade, porque eu lembro que chegava a entrevistar o jogador no campo, você entrava no campo com fio e tudo, já ia pegando, cara, chamava aqui, já conversava com o jogador, e aí você tá falando até mesmo de banheira, cara, os caras tomando banho pelado lá, às vezes... A repórter, é. Tinha repórter menina e tinha repórter a Dilmara, eu acho que uma outra do jornal Hoje em Dia, uma loira, esqueci o nome dela, ela ficava apavorada, porque jogador, tu sabe como é que é, jogador, tem jogador que não tá nem aí, tá o nem careca aí. Queria andar pelado dentro do vestiário, pô. O negão careca. Grande careca. Aí, ó, o Natan, né? Bernardo. Valeu, Roberto Gaúcho, por tudo que você fez pro Cruzeiro. Roberto, vou falar o time aqui. Vou falar o que você acha desse time aqui, ó. Campeão Mineiro de 94, que tinha Paulo Roberto, Dida, Célio Lúcio, Luizinho, Douglas, Cerezo, Nonato, Macalé, Ademir, Cleison, Ronaldo, Roberto Gaúcho, o técnico era o seu Enio Andrade. Máquina, né? Nossa, meu Deus, Toninho Cerezo, no meio de campo. Foi pra Copa, né? É, foi campeão invicto, né, Mineiro, eu acho, né? Campeão invicto, invicto, sem perder um jogo disso. Meu Deus. Atrás ali, Dida e os quatro de trás ali, meu Deus, né? Paulo Roberto, Nonato, Luizinho, um fenômeno, nunca vi dar um balão, né? Luizinho se joga hoje, não ia ter dinheiro pra pagar ele, né? Verdade. É, e o Célio Lúcio era também, jovem, Célio Luizinho, Lúcio. É o Douglas, craque também, o Ademir mora em Toledo lá, um cara maravilhoso também, jogava uma raça incrível, deixava tudo dentro de campo, e o Ronaldo era um... Ronaldo dava pena de jogadores, que ele pegava de mano, um contra um, dois contra um, ele não tinha como segurar ele. Aquilo era sacanagem, realmente, Ronaldo. Aí, ó, tem uma pergunta para ele aí, Guilherme, no chat aí, ó. Vamos lá, o Paulinho Reis, sei lá, deve ser Paulinho Reis, sei lá. É, como o Enio Andrade ensinava você e os companheiros a colocar efeito nas batidas na bola? Ele passava isso para vocês ou... Não, ele foi o responsável na minha vida, né? Eu não gostava de cruzar, eu queria driblar, né, pra torcida, driblava pra lá, driblava pra cá. Mais novo, os centroavantes queriam me matar lá no Grêmio, né? O Lima, na época, que eu queria, eu achava bonito, que nem esse jogador burro de hoje, dribla pra lá, dribla, e não cruza, né? Eu cruza com a perna errada, eu driblava e queria cruzar com a direita, né? Aí acabava o treino, eu correndo pra aquele portão. Roberto, eu já acabo de falar, quando eu falo na transmissão que é burro, Se ele corta pro outro. Quando eu falo que é burro, todo mundo me xinga. Quem falou agora foi o Roberto Gaúcho. É burro mesmo, né, não, Roberto? É, não pode fazer isso. O treinador quer matar o cara que faz isso. E ele foi me pegando no pé, né? E acabava o treino, o Renato ia ali pra coisa, mas o Paulo Roberto, ele chamava o Inarra, né? Chama, pegava umas 30 bolas lá e falava pro Inarra: põe a bola ali, só dá um tapa e ele vai cruzar em movimento. Eu só quero isso no jogo, faz a tua parte. Tu não vai sair do time, eu sou o comandante, põe dentro da área e o centroavante tem que resolver os meias que estão chegando. Então eu fui aprendendo, eu driblava o primeiro e já metia. E ele não queria que chegasse no fundo, não precisava nem chegar na linha do fundo, porque ele viu que eu e o Paulo Roberto tinha muita qualidade, então nós já cruzava dali, aí eu fui pegando com ele me cobrando, às vezes dava uma dura, me cobrava mais, eu fui aprendendo e depois foi ao natural e graças a Deus foi aí que eu deslanchei no futebol, né, onde todo mundo conhece... Meus cruzamentos, todos os treinadores falavam muito bem. Quando eu encontro aí Luxemburgo, pô, teu cruzamento, jogadores, César Sampaio, Cafu, né? Esses caras consagrados, Zé Roberto, falam comigo que todo time que vinha jogar contra nós, eles falavam: não pode deixar o cara dar o tapa no fundo, porque vai complicar a gente lá dentro, né? Então eu aprendi que sou o Enio Andrade, mas treinando também, né?
E não adianta chegar, driblar para cá, para lá. Eu vejo esse William Potts que corta para lá, corta para cá e pisa na bola. E quando vê, ele vai cruzar com a perna que não é boa, ele quer cruzar com a outra. Aí tu pega o atacante voltando já, entendeu? Não pega de frente, né, pro gol para chegar testando. Isso. Então isso aí não, pô, o jogador tem que chegar no fundo e cruzar, pô. Não pode estar corta para cá e para lá. É, e tanto que você falou aí que você driblava e fazia o cruzamento, segundo gol contra o Palmeiras, lá o do título da Copa do Brasil, foi assim. Você driblou e já mandou para a área, o Veloso soltou no pé de quem? Do Marcelo Ramos. Tanta gente que soltou para soltar logo no pé do matador. E como é que foi, Roberto, lá? Porque é o seguinte, estava assistindo o jogo, eu me lembro que na época meu pai ainda era vivo, e quando o Cruzeiro foi campeão, meu pai saiu de tinha um charuto, cueca, que as cuecas que era aberta de lado para o passarinho tomava um ar, e uma casa, toma essa casa, foguete, pode ir lá fora. Qualquer problema que der, você me chama que eu resolvo. Aí tem um amigo meu que chama Renatinho, que foi soltar o foguete, na esquina tinha um negócio que vendia botijão de gás. Ó, pra você ver a ideia nossa, onde é que a gente tava soltando foguete. Mas como é que foi? Tava assistindo o SBT na época, eles estavam mostrando a boate que o Palmeiras já tinha reservado pra festa, eles já estavam mostrando. Verdade. A única coisa que eles falaram bem foi só o uniforme do Cruzeiro. Claro, assim, esse uniforme do Cruzeiro é muito bonito, eles mostraram a raça. Falaram do time do Palmeiras. Como é que foi isso pra vocês lá nesse dia? Ah, a gente chegou derrotado, né? O cara lá que fez pelo SBT, o Diox, morreu, né? Aquele senhor já, né? Orlando Duarte, né? A Marila, a menina também que tava... Era tudo pro Palmeiras, a boate toda pronta, verde e branco. Nós fomos lá tomar champanhe, tudo depois do jogo. Tava tudo já pro Palmeiras, coisa mais linda, né? Não tinha ninguém lá dentro. A gente entrou 7 jogadores de balde de champanhe, de tudo, né? Tava o Luxemburgo contando... Então, foi por isso que é um título inédito. Aqui só fala em Unaí, onde eu vou, eu e o Marcelo, em qualquer cidade, né? Acho que é o título mais importante do Cruzeiro, que o Palmeiras era uma seleção. Sim. Então, nós chegamos já, o Parque Antártico é lotado, o Luxemburgo já não tem muita humildade, já todo arrogante. Aqui chedeja, tá chufada, porra. Aí eu fui no banco lá, mostrei as estrelas da camisa, né? Falei, tem que respeitar esse escudo, esse time é gigante, esse clube é... Ele ficou doido comigo, maconheiro, tu tá drogado. E depois, na despedida do Alex aqui, ele tava de treinador, né? Eu nunca falei com ele assim. Ele tava de treinador na despedida do Alex aí há poucos anos atrás, né? Sim. Aí eu fui pegar minha medalha, ele que colocou, né? Aí ele veio no meu ouvido e falou, vou falar uma coisa que tá engasgado. Você e o Dida arrebentaram comigo, vocês dois ganharam aquele título, viu? Porque tu correu, porque o Cafu corre, tu marcou, o Cafu jogou, fez o gol do empate, e aos 37, até os minutos ele lembrou, aos 37 do segundo tempo tu arrancou e meteu a bola na área, e o Veloso fez aquela merda que fez lá, soltou a bola nos pés do Marcelo, eu falei, me perdoa, mas não teve jeito, o Luxemburgo. Aí ele riu pra mim, mas ele tava engasgado. Não, e um detalhe, né, Roberto, porque não é simplesmente, porque o Palmeiras saiu na frente, era um timaço, saiu na frente em casa, então você imagina como é que todos falam, ah, nós vamos meter uma goleada agora, já estava para ganhar, nós vamos meter uma goleada e vamos ser campeão, era tipo assim, né, o Cruzeiro ainda virou, né, contra a equipe do Palmeiras no Parque Antártico, aquele timaço do Palmeiras. Então, e o narrador aí... não conseguiu nem terminar de fazer o jogo, o Guilherme, o nosso querido olho no lance. É verdade. É verdade. Mas, Roberto, mas... Aí, ó, tem pergunta aí pro Roberto, Guilherme. Tá meio ruim a internet ali, mas vamos lá. O Jailton Alves. Pergunta pro Roberto... Se eles faziam sacanagem com o Ronaldo, ser juvenil. Abraço, Guilherme Androdo, aqui de Boston. Ah, de sou boa. De Patinga. Um abraço pro Jailton. Fazia, Roberto, sacanagem com o Ronaldo? Um abraço, Jailton. Pelo fato de ser juvenil? Ah, o Ronaldo, não sei, o Paulo Roberto fazia tudo, ele usava umas cuecas feias demais, nós compramos umas cuecas de lycra pra ele, né? Aquelas cuecas orba, preta, azul, bonita, né? E um chinelo havaiana feio, ruim, né? Aí nós íamos no shopping lá e pegamos um patrocínio da Pavilhão 3, tem a loja até hoje, lógico, é o mesmo dono. Sim. Aí deixamos ele mais ajeitadinho, mas os dentes eram feios demais, né? Aí o doutor lá do salão, né, deu uma ajeitada nele, e ele gostava de ir no Galeto Itália, tomar Guaraná, amava Guaraná da Antártica e a picanha lá no Galeto Itália. Vamos pra lá depois do treino. Aí ele, Paulo Roberto e o Dida, né, que ele gostava muito do Dida, e o Paulo Roberto, final de ano, levou ele pra Viamão,
Ele passou um Natal e Ano Novo lá com o Paulo Roberto, em Viamão lá, para dar uma. O Paulo Roberto falou: vou levar ele para dar uma endireitada nesse menino aí, que ele tá meio. Tá andando todo errado, com umas roupas erradas aí. Vamos dar uma. Vamos ver se dá para dar uma ajeitada aí. Ô, gente, foi incrível. Mas dá saudade, né, Roberto? Dá saudade, né? Dá, isso aí é. Futebol é bom por causa disso aí, né? A gente. E quando revê os amigos é bom demais. A resenha lembra de tudo, viu? Lá da Toquinha, ele morava lá atrás, gostava de comer. Que o Benessi não deixava, né? O Benessi a mão para dar um sorvete para esses meninos aí. Era duro pro Belete, pro Ricardinho. Belete, Ricardinho. O Ricardinho não podia nem ver ele agora, o Ricardinho, tu viu? Foi um dos maiores ganhadores de título do Cruzeiro. O Mosquitinho, né? O Benessi falava: não tem que dar sorvete pro Belete, Ricardinho, Ronaldo, nada. E o Robson, zagueiro. Deixa eles comer lá na Toquinha, tem que dar maçã, pera, que o Ronaldo queria comer muita. Ele gostava muito de pera também, né? Dessa fruta, né? A gente lembra de tudo, pô. Caramba. Que bacana. Infelizmente, estamos estourando, chegando no final, né, Guilherme? Infelizmente, exatamente, mas já deixar aqui o convite para o Roberto para uma próxima live, que tem muita coisa, muito assunto. Ele poder falar também da passagem dele no Huracan. Então, tem história demais falar também dele agora nessa empreitada como treinador. Roberto, te agradecer muito. E eu queria que você deixasse aí um recado para o torcedor do Cruzeiro. Quem sabe um dia, né, eu vou ter o privilégio e a honra de poder estar te entrevistando lá na Toca como técnico do Cruzeiro, por que não? Ia ser massa. Seria top demais vocês dois, hein? Eu dar uma camisa de presente para cada um autografado. Eu quero a minha 11. Que Deus. Tá? 11. Não, vou te dar, com certeza. Quem sabe daqui uns 4, 5 anos eu estarei aí. Vamos lá. Viu, Guilherme, Adroaldo, que Deus continue abençoando vocês, essas Amém. Pessoas maravilhosas, coração gigante. Todo mundo fala bem de vocês, os ex-jogadores. Eu falo de coração, né? Que sempre me trataram com muito amor. Que a Nação Azul continue assim. Curtindo vocês, assistindo jogos, as narrações, o programa de vocês que é top, que é Série A do Brasileiro, e a torcida do Cruzeiro, eu deixo meu carinho, meu abraço, para confiar no time, apoiar a equipe nessa Série B, para a gente voltar o mais rápido possível para a Série A do Brasileiro, porque o Cruzeiro é um gigante de futebol brasileiro, valeu? Que Deus nos abençoe muito aí, um abração para vocês dois. Igualmente. Amém, obrigado, Roberto. Muito obrigado mesmo. Isso aí, com Deus aí, até a próxima, amigo. Abraço. Valeu. Então, galera, é isso aí. Terminando a nossa live, né, Adro? Aí fica na próxima, aí, semana aí. Que vem, quinta-feira. Próxima semana, Guilherme, estão tentando ajustar aí, ele vai ver de acordo com a agenda dele, possivelmente, eu disse possivelmente, Sim. Roberto Gaúcho era o ponto, e quem era o centroavante? Marcelo Ramos. Deveremos ter Marcelo Ramos na próxima semana. Isso então, é bom, agradecendo você aí, que está acompanhando a live, que acompanhou essa live, deixe aí seu like, curta, compartilhe, participe, deixe sua opinião, é muito importante para a gente, enfim. E, mais uma vez, muito obrigado e sai cachorro! É isso aí, abraça. Sai daqui, sai cachorro! Você mutou seu microfone, só. Se enrolou todo, Palinha. É o Gaúcho, o olho no lance! Do Cruzeiro! Foi ele, Roberto Gaúcho, o craque da camisa número 11. Eram jogados redondos, 25 minutos do primeiro tempo no Parque Antártica agora. Tudo igual, um para o Palmeiras, um para o Cruzeiro. O Cruzeiro está na história da minha vida. Tudo bem, tá aí. Grande abraço. Saudade, Darão? Você tá maluco. Saudade. Então, abração aí, muito obrigado. Até a próxima live aqui no seu Sai Cachorro. Ô, Guilherme, vê se na próxima live você arruma uma luzinha melhor, porque você tá no escuro, sua cara já é fria, verdade, já não ajuda, não. Você fica no escuro. Vou colocar o farol do meu carro aqui, tranquilo. Eu jogo aqui, tá bom. Um Beleza. Abraço, galera. Tudo de bom. Valeu. Sai Cachorro!